namorar. A doutora Fernanda Nassar estava falando dos ambientes, né, que tem aqui. Então, ela explicou aqui no fundo. Gente, olha que espaço incrível que a gente está agora gravando com essa piscina maravilhosa. E conta quais são os outros serviços que você oferece. Lá em cima, a gente tem as salas de atendimento estético. Então, nós temos alguns equipamentos de alta tecnologia, como a criofrequência. Usei todos. Já usou, é verdade. Todos, a Lisa todos. Já experimentou, já todos, usou todas todos, as todos. Salas, é todos os equipamentos. A sala de... O spa. Spa é maravilhosa. É maravilhosa. Queria utilizar ele qualquer dia. Vamos? Ah, é? Você não tem tempo. Então, aí a gente tem criolipólise. É, nós temos também os equipamentos de carboxoterapia. Laser lipólise é um dos equipamentos que eu mais gosto, porque ele não dói. E o paciente chega a perder até 12, 10 centímetros aí de circunferência abdominal em uma sessão. E é muito, muito legal. A gente tem o Power Shape, que faz as tecnologias de radiofrequência, cavitação, tem as ponteiras faciais, então faz lifting facial, melhora ruguinhas, manchas, marquinhas de expressão. Então é bem completo, a parte de equipamentos é bem completa. Terapias manuais, tem tanto as faciais, né, limpeza de pele, peeling de diamante, tem algumas técnicas também para massagem corporal, que são as modeladoras, drenagem linfática, principalmente pós-cirúrgica, né? Muito. A gente tem aqui profissionais especializadas em pós-operatório, que faz o pós-operatório muito sensacional. Paciente... Você acha o quê? Eu vou fazer, doutora Fernanda Nassar, tá? Não agendei ainda, porque por conta da agenda, depois da pandemia, a gente ficou meio bagunçado. Mas eu tenho já previsto uma cirurgia estética, que é a redução mamária que eu quero fazer, que também eu vou trazer aqui, um dos melhores, enfim, cirurgiões, enfim. E adivinha que eu não vou fazer minha massagem aqui, imagina que não. Pós-operatório é tudo. E aí eu vou contar tudo pra vocês, tanto nas redes sociais, me segue lá, Lisa Sendo Lisa, nada sugestivo. E a doutora Fernanda Nassar também tem, né, a rede social. Tem. O arroba doutora Fernanda Nassar. E tem a Clínica Sense. Tem o @clínica Sense. E, no mais, quero que você faça o convite à galera para comparecer e conhecer a clínica. Como que é o sistema de agendamento? É por telefone? A gente também tem o WhatsApp. Hoje em dia, praticamente, o WhatsApp acaba sendo... Corre aqui. O telefone. Principal, né, meio de contato nosso. Caso o paciente não tenha a possibilidade de aguardar o retorno pelo WhatsApp, pode ligar também no fixo. Que a gente vai ter todo o atendimento aí personalizado, individualizado também, né? Aqui na clínica é o meu consultório também, eu faço atendimento para os implantes e também para a questão da estética íntima. Alguns tratamentos íntimos são super sensacionais. Infelizmente, a gente não consegue ficar mostrando muita foto, né, de antes e depois, mas para os pacientes que tiverem interesse aqui no consultório a gente mostra. Então, também a gente tem no nosso site, que é o clinicasense.com.br, várias informações de cada um dos equipamentos que a gente tem aqui na clínica, de cada um dos tratamentos também, tudo no nosso site. Muito bom!
A nossa onda é te ver vivendo mais e melhor. É ter você curtindo a vida, sorrindo, abraçando, beijando, se movimentando tipo uma criança e, quem sabe, surfando. A nossa onda é ser o plano de saúde que mais cresce na Baixada. E você, qual é a sua onda? Blue Med Saúde. A gente surfa na onda da saúde. Nair Mok Nissan, Sentras Automático CVT 2020, na compra do zero quilômetro. A Nissan paga as 12 primeiras parcelas, mais a primeira revisão grátis ou taxa zero em 24 vezes, mais tabela FIP no seu usado. Iremok Nissan, em Santos, Praia Grande e Guarujá. Eu sou a Lisa e esse é o seu programa My House. No programa My House de hoje, continuando a nossa semana com a Clínica Sense e a doutora Fernanda Nassar, lembra, Bruno vai colocar as imagens aí, do episódio anterior, onde a gente fala do hormônio e da colocação do meu chip da beleza. Ela odeia que eu fale e que eu chame de chip da beleza. Eu tô com o Christian, ele é o responsável por uma das academias que eu sou suspeita para falar, porque está dentro da Clínica Sense, mas é uma academia, gente, diferenciadíssima. Bonitão, de olhos verdes, está aqui te esperando. Tudo bem, Christian? Tudo obrigada bem, tudo por ótimo. Ter vindo no meu programa. Na verdade, muito obrigada pela oportunidade de estar aqui e trazendo gente... um pouquinho dos exercícios que físicos. Legal. A gente vai bater um papo, você vai ter aí um programa inteiro para falar o que, que a tua clínica, Christian Abreu, traz de diferenciado para a cidade de Santos. A gente já estava conversando nos bastidores e eu já estava ficando encantada, porque como uma boa sedentária que eu sou, ele estava falando que não tem essa, Lisa, são 3 clientes por horário. Conta um pouquinho para a gente, qual que é o teu sistema? Exatamente, Lisa. Esse é um grande diferencial. Na verdade, eu nem gosto até de chamar o nosso estúdio de academia, porque é uma atmosfera totalmente diferente, né? O estúdio, ele traz muito mais o lance de conectar os personal trainers, né, os profissionais da área da educação física com o seu aluno. Então, a proposta principal do nosso estúdio é justamente atender em grupos reduzidos. Tanto que você vai ver em nossas modalidades, né, a gente permeia através de 3 modalidades e atende no máximo 3 alunos por horário. E o mais legal ainda, a gente trata cada corpo, Lisa, de forma individual.
Por quê? Cada pessoa tem um objetivo. Às vezes eu tô com uma pessoa que quer emagrecer, às vezes eu tô com uma senhora que tem uma patologia no joelho, então dessa forma eu consigo entregar o melhor exercício físico. Diferente, às vezes, de uma academia, no qual o aluno vai sem orientação, chega lá, fica perdido e muitas vezes pega atrás dos malefícios do exercício físico em vez de todos os benefícios que nós precisamos, né? Então isso é bem legal. É, e o que me chama muito a atenção é que, lembra lá do chip do hormônio que eu coloquei? É personalizado, então o que está correndo aqui no meu organismo é exatamente as deficiências que eu tenho no corpo que está suprindo. A academia, ela é nessa mesma pegada. Exato. Ou seja, é personalizado, a pessoa vem, te procura, você faz um preview do que ela precisa, não é isso? Exato. Com bioimpedância, enfim, conta mais. É, então o que acontece? Aqui existe todo um programa no qual a gente vai emergir os nossos alunos. Tá. Então ele já iniciando o programa, ele faz uma avaliação física comigo mesmo, no qual a gente faz as dobras cutâneas, eu consigo entender como que está aquele corpo, eu consigo ver como que está a postura daquele corpo e eu consigo ver qual que é o melhor treino, qual que é o melhor exercício. Então às vezes fazendo uma corrida não é bem-vinda para você, mas é bem-vinda para outra pessoa. Exatamente. Então dessa forma a gente consegue trazer o melhor do exercício físico, que é conectar o que a pessoa precisa. E daí a gente tem treinos totalmente para ganho de massa, treinos totalmente para emagrecimento, temos treinos voltados para os nossos senhores, no qual a gente precisa restaurar a energia deles, a saúde, a autoestima, né? Sim. Porque é o que eu falo, o atendimento de um estúdio, principalmente do nosso estúdio, não é só atender o físico, é tratado mental. Então a gente traz todo um programa no qual a gente imerge o aluno desses treinos e todo o momento conectado com o personal trainer, não só comigo, que sou o personal responsável pela casa, mas também com os meus profissionais, que também são excelentes e trazendo o melhor exercício físico. Então a gente faz um trabalho controlado do começo ao fim. Sim. Então o aluno vai chegar aqui e ele vai ser, desde o atendimento, um bom acolhimento, uma boa abraçada mesmo, porque que eu falo? Eu vejo muito na educação física a dificuldade das pessoas de darem a mão para o exercício físico. E eu cansei disso. Eu quero que as pessoas sintam-se abraçadas pelo exercício físico. Que as pessoas amem o exercício físico. Então, trazer essa abordagem próxima, desde atendimento, inicia, fazendo avaliações, iniciando, já fazendo avaliações trimestrais, trazendo uma conexão com o personal trainer, a gente consegue entregar muito mais resultado, muito mais qualidade, muito mais segurança, que é o que as pessoas precisam dentro do exercício físico. Não é à toa que nosso estúdio vem tendo bastante aderência, principalmente acho que depois, após essa pandemia, onde as pessoas pessoal estão se conscientizando. Mudou um pouco, Lisa? Né? Isso eu fico muito feliz também com essa conscientização das pessoas. O nosso estúdio vem galgando patamares que, para mim, eu considero absurdos de bons, né? Ah, que bom! Então a gente fica muito feliz justamente porque a gente está fazendo o contrário do que muita gente faz, que é pegar o exercício físico, abraçar as pessoas e mostrar que a continuidade é soberana e que devagarzinho, com o seu corpo, com uma boa orientação, exatamente, você consegue atingir todos os benefícios do exercício físico. Que legal. Que são tremendos, né, pessoal? Vocês já sabem disso. É, na verdade, a gente estava comentando aqui sobre os seus, seus funcionários, né? Uhum. Quantos são? A equipe estão hoje ela se compõe com quantas pessoas? Olha, tem que ir devagarzinho, porque são alguns. A gente começou, graças a Deus a gente está galgando, ampliando a equipe. O personal Marco, temos o personal Guilherme, temos o personal Akira, que é o nosso personal profissionalizado em fight, em lutas, maravilhoso. Temos o profissional Vitor, que ele é muito bom. Temos o nosso médico da casa, que é o Dr. Tarcísio. Ele estuda a medicina do esporte, então legal. A gente vai também trazer essa característica da medicina do esporte, da prevenção junto com ele. E temos nossas duas secretárias maravilhosas, que enchem essa casa de energia. Que é aquilo, a gente é uma família. É uma família. Legal. Que é a Maluzinha, nossa princesa, apareceu aí. E temos também a Vanessa, que entrou agora, mas já está com uma energia tremenda. Os alunos já estão já apaixonados. Já pegou o espírito da coisa pelo trabalho e já dela. Vai. Então é isso, a gente está com uma equipe crescendo e eu sinto que vai crescer cada vez mais. Mas é aquilo, eu estou buscando os melhores. Eu estou sempre trazendo os melhores, aquelas pessoas que são apaixonadas, assim como eu, para o exercício físico, para identificar com o meu propósito, né, da entrega. Então, eu sou formado pela Universidade Federal de São Paulo, alguns dos meus profissionais, como o Guilherme, o Marco, também são formados, que é a universidade de referência na área da saúde e educação física. Então, desde o início, eu estou buscando essa diferenciação mesmo, né, dentro do exercício físico. E com a minha equipe eu trago isso, além do conceito de tentar falar para ele, olha, tratem os seus alunos como se fossem seu pai, tratem os seus alunos como sua mãe, sua irmã,
Porque como que você gostaria que sua mãe estivesse treinando lá na sua cidade, exatamente, lá com outro profissional? Como que você conversaria de frente a frente com esse profissional sabendo que ele está negligenciando no seu trabalho? Exatamente. Então, aqui com a minha equipe não teremos isso. E tirando que a gente faz encontros técnicos quinzenais para poder debater técnico, debater exercício, então o aluno que cai aqui vai entender uma outra atmosfera de técnica, de cuidado, de atendimento, vai sentir a evolução, vai entender o porquê daquela contração ou o porquê daquele momento, por que ela está fazendo isso? As pessoas precisam entender o exercício físico. É, isso foi bom você falar isso, porque eu tenho uma dificuldade muito grande. Quem me acompanha sabe que eu sou extremamente uma pessoa que não faz academia, sedentária, sim, paulistana sedentária. E há 5 anos atrás eu vim conhecer o senhor, meu marido, que corre na praia. Então você imagine que no começo do nosso relacionamento ele corria nesse sol que faz em Santos, 1:30 por 1h30, mas ele faz isso desde novo. O pai dele rema com 80 anos, bom, então né? Assim, culturalmente isso é dele. E ele me obrigava, ele falava, você tem que correr, você tem que correr. Gente, isso não cabia em mim. Se eu mal faço exercício, que dirá correr na praia num sol de 40 graus? Então veja, é isso que às vezes as pessoas não entendem, que, a logística da coisa, quando se pensa só no financeiro, as outras demais academias não entendem. Então, daqui a pouquinho, depois do comercial, a gente vai continuar com esse papo delicioso com esse moreno de olho verde pra você daqui a pouco. Até mais. A nossa onda é te ver vivendo mais e melhor. É ter você curtindo a vida, sorrindo, abraçando, beijando, se movimentando tipo uma criança e, quem sabe, surfando. A nossa onda é ser o plano de saúde que mais cresce na Baixada. E você, qual é a sua onda? Blue Med Saúde. A gente surfa na onda da saúde. Nair Mok Nissan, Sentras Automático CVT 2020, na compra do zero quilômetro. A Nissan paga as 12 primeiras parcelas, mais a primeira revisão grátis ou taxa zero em 24 vezes, mais tabela Fipe no seu usado. Iremok Nissan, em Santos, Praia Grande e Guarujá. E a gente estava falando aqui nos bastidores, né, Christian? Como é importante você ter aquele atendimento exclusivo para tudo.
O ser humano, por si só, ele quer ter exclusividade em tudo. Então, assim, ó, você chega num evento com um vestido bafônico, se tem a mesma menina com o mesmo vestido, já acabou pra você a festa. E isso, eu tô citando um exemplo aqui dos mais superficiais. Vamos aí pra parte da saúde, como a gente falou lá dos hormônios. O hormônio que eu coloquei em mim, que é subcutâneo, ele é personalizado. Porque eu não posso ir querer um resultado maravilhoso se eu vou numa farmácia comprar um produto de emagrecimento que é para uma cadeia de pessoas. Ou seja, não é diferente para a academia, gente. Não é diferente você ter um atendimento exclusivo na hora de fazer o seu treinamento. Eu costumo dizer que academia... A palavra academia por si só já não me agrada. Eu não curto academia. Acho legal quem curte, som alto, a galera, lá tem academias, inclusive muitas, a mulherada vai maquiada, não entendo o propósito, mas ok. Eu não gosto, eu gosto de uma coisa mais intimista, uma coisa mais personalizada. E aqui na sua academia, junto com a clínica da doutora Fernanda Nassar, é assim, né? Exatamente, Lisa. E eu acho que o lance que estava comentando da exclusividade parte muito mais da necessidade de exercício físico ser para cada corpo. Por que eu falo isso? É muito comum a gente ver pessoas se lesionando. É que nem tomar um remédio. Na hora que você vai tomar um remédio, você não vai no médico, ele te vê certinho. Sim. A dosagem, quando, como, de que forma. Sim. E se você tomar um outro remédio, você pode causar um efeito totalmente deletério. Com exercício físico é a mesma Exatamente. Coisa. E eu já tive a oportunidade de passar por N academias durante a minha carreira. E, tipo assim, tem algumas que eu pairava, olhava assim, falei, Jesus, show de horrores aqui. As pessoas não estão buscando saúde nesse momento. Por não. Mais que acham que sim. Eu até pensava, olha, é preferível que... De verdade. É preferível que essa pessoa fique em casa, deitada, na cama, sem ter probabilidade de cair, do que ir pra uma academia tá sem orientação, gente. Então, tipo assim, você precisa comer melhor? Vai no nutricionista. Você tá com uma dor específica? Vai pro ortopedista, um fisioterapeuta de qualidade. Sim. E a educação física está chegando, aliás, já chegou. E eu sinto, pelo menos no nicho que eu estou, as pessoas já entendendo a importância de ter um profissional. Não só pela saúde, qualidade, segurança, pra gente fazer um trabalho mais concreto, mais a longo prazo para essa pessoa. Mas ao mesmo tempo, Liz, algo que eu queria elencar aqui também, é que eu vejo muito deficiência da educação física em atingir os alunos. A educação física ainda... Por parte dos profissionais, não tem essa paciência, maestria de acolher o seu aluno, de entender aquele corpo que acordou de manhã, trabalhou, entender se estressou. O ritmo dele, exato, o que ele faz durante exato. O dia. Você sabendo o cronograma dele, você sabe que tipo exato. De... Nós não somos de... máquinas. Sim. E a educação física, né, muitos profissionais engessados tratam seus alunos como máquina, que acabam expelindo eles. Ou até, tipo, você não tem um perfil favorável, ou seja, você não é uma linda, maravilhosa, às vezes aquele pessoal não interessa chegar aquele. Mas não, gente, o exercício físico é para todos. É para todos. Se é lindo, maravilhoso, homem, mulher, branco, negro, tanto faz. É a inclusão total é de todos. É isso que eu falo. E eu sinto uma deficiência da educação física em incluir essas pessoas, que é o que eu tento fazer todo o santo dia na minha educação física, que é justamente trazer... esse acolhimento, mostrar para as pessoas que não é só porque você tem o joelho dolorido que você vai ser jogado de lado pelo personal trainer, pelo contrário, é você que precisa do personal trainer. Exatamente. Entendeu? Se você tem uma patologia do joelho, você que mais necessita de um personal trainer. Então, eu, assim como equipe, eu tenho a função também de ajudar a conscientizar outros personais trainers para que nós possamos criar um mutirão de profissionais qualificados em conjunto para abraçar as pessoas. E não selecionar as pessoas, e não achar que só porque essa pessoa tem um perfil lipídico da outra, a gente não vai atingir ela, só porque essa pessoa tem mais dificuldade que a outra, a gente não vai atingir ela. Gente, o personal trainer está aqui para isso. É, justamente para conhecimento, demonstrar qualidade e atingir qualquer tipo de corpo e idade. A
o intuito aqui é fomentar o estúdio. Mas eu vou te falar, determinadas modalidades ele não tem mais horário. Então a gente estava conversando em off que tem modalidades que ele já não consegue mais te atender. Então assim, porque é exclusivo, né? Não é para uma gama grande de pessoas. Mas quais estão disponíveis que as pessoas ainda podem te ligar? O telefone está aqui no GC. Exatamente, Lisa. A gente trabalha com... Como a gente trabalha com grupos reduzidos, né? O nosso objetivo não é abraçar o mundo, mas quem estiver com a gente vai ser muito bem abraçado. Sim. Essa é a teoria. E a gente está no momento na nossa casa que quem está... Desculpa os clichês repetidos, né? Mas quem está dentro não quer sair, quem está fora quer entrar. Então a gente está sorrindo de canto a canto. Que por exemplo, bom. Nossa modalidade que a gente iniciou, né, aqui dentro com treinamento personalizado, a gente foi crescendo. A modalidade de treinamento personalizado é a mais antiga e ela está praticamente com a agenda cheia. Tanto que em alguns meses a gente não pôde adentrar alguns alunos, mas é aquilo, a gente está fazendo de tudo, uma agenda dinâmica, criando horário dentro da medida do possível, né? E agregando esses alunos. Então a gente tem uma gama bem legal de horários, uma flexibilidade na agenda e a gente agrega. Mas... Então esse de personalizado ainda tem? Tem, mas tá bem difícil. Depende do horário. Depende do seu horário. É, existem horários que são bem mais concorridos, né? Tipo, horário das 7 da noite, o pessoal sai trabalhar, a gente sai até briga. A galera quer pagar até o dobro se tem esse horário. Mas, por exemplo, um horário já das 2 da tarde, das 3 da tarde, das 4 da tarde, dependendo do horário que a gente vai ofertar no futuro, né? A gente tem a possibilidade de encaixar com mais facilidade. Só que aquilo, Lisa, a gente conta com um sistema diferencial que é uma agenda viva. Então, se o aluno desmarcar com 2 horas de antecedência, a gente coloca ele pra cima, coloca ele pra baixo, vai encaixando, vai fazendo... Que são as suas secretárias maravilhosas. É, elas ficam ali que nem loucas, porque a gente trabalha com o público, principalmente, prioritariamente, médico. A gente vê muitos você médicos comentou, aqui dentro. E o legal disso é que a gente vê que eles têm uma rotina difícil. De acordar cedo ou dormir em outros lugares, sei lá o quê. E naturalmente o estúdio foi nichando essas pessoas por causa da facilidade da agenda. Sim. Então elas conseguem manusear. Então, tipo assim, você compra X aulas e você tem dentro da vigência do seu pacote ministrar seus melhores horários para fazer as aulas. Então você compra as aulas e a gente faz de tudo para que você venha e faça as aulas, para que a gente entregue resultado para que venha mais gente. E como a gente está conseguindo fazer esse ciclo, a nossa casa vem crescendo. E crescendo tanto assim, a gente criou o Personal Fight, que também está galgando, a gente está cada vez mais aumentando horários, a procura está muito boa. E temos o Pilates, que é o nosso bebê, nasceu agora após a pandemia. Eu fiquei até assim por causa desse lançamento, né? Eu falei, ai meu Deus, será que vai dar certo essa pandemia? Cara, bombou. Olha, e é o que eu demais. Falo, quem faz com amor, com dedicação, com carinho, sucesso, pessoas fortes do lado, sucesso. Não tem como, gente, não é sorte, mas é trabalho das 5h30 da manhã à meia-noite. Essa é a verdade. Depois dizem que é sorte, né? É, a gente fala muito obrigada, bastante também, Christian. Né, Lisa? Adorei, o obrigado papo eu é pela super oportunidade. Bacana, foi super legal. Fala os horários de atendimento. Então, devido à pandemia, a gente está com horário um pouquinho mais restritos, né? Tá. Então, a gente está das 6 e horário das 7, e daí a gente retorna das 5, 6, 7, 8 e 9. Isso de segunda a sexta. Isso, mas assim que tivermos mais liberação, a gente vai voltar ao ritmo normal da nossa casa. Que é das 6 às 11, daí a gente retorna às 2 da tarde e vai até às 10 horas da noite. De 13 segunda aulas a por sexta. Dia. Exatamente. De segunda a sexta-feira. E temos também aos sábados, né? O horário das 9, das 10 e das 11, pra galera dar aquela curtidas aos sábados. É isso aí. Muito obrigada. Obrigado, mais uma vez. Amor. É um prazer o te conhecer. O papo foi uma delícia. Maravilhoso. E a gente volta na próxima semana, se Deus quiser e ele há de querer. Beijo, fui. Obrigado, pessoal.